myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really? Oiê, o vídeo mais esperado desse canal, não sei se por vocês, mas pelo menos por mim! Verdade, nossa hospedagem aqui no Sesc Bertioga, finalmente a gente conseguiu, né? É. Quem já tentou, quem é credenciado sabe como é difícil uma hospedagem aqui. Então nesse vídeo a gente vai mostrar essa hospedagem tão esperada para vocês, além de contar como é que a gente conseguiu finalmente se hospedar aqui. Is this... Bom, e antes de começar esse vídeo, vamos explicar direitinho como que você pode se hospedar aqui no Sesc. São duas formas. Uma é por sorteio, né? Você se inscreve lá e se você for sorteado, ótimo pra você, né? Que é bem difícil, porque é muito concorrido. E a segunda parte, a segunda é só pros espertos, na verdade, né? Que foi o nosso caso, mas os espertos sortudos também, gente. Que é quando você fica entrando no site pra saber se teve alguma desistência. Alguém que, de repente, não pagou, que não pode vir. Aí você tem que ficar entrando, sabe? Sempre entrando, que daí você consegue aquela vaguinha maravilhosa, que foi o nosso caso. A gente comprou ontem pra estarmos aqui hoje. Vamos tomar café, filha? Vamos tomar café? Bora? Então, gente, só pra vocês entenderem a nossa logística aqui. Nós chegamos ontem, tá? Nós chegamos ontem às 18, fizemos o check-in. E depois a gente tava morrendo de fome, a gente foi jantar, depois a gente foi pro quarto, inclusive fica aí que daqui a pouco a gente vai mostrar o quarto que a gente tá hospedado, vocês vão ver como que é a hospedagem aqui no Sesc Bertioga, todos os detalhes a gente vai mostrar pra vocês e vocês vão se surpreender. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Bom, gente, missão cumprida. Que café da manhã, né? Super delícia. Vocês viram aí a variedade. Vocês viram, nossa, café da manhã com café expresso liberado. É a primeira vez que... E eu amo café expresso, eu passo por, né, isso. Eu tô bem feliz. Tomei umas 3 xícaras de café. Nossa, meia dúzia, 6 máquinas de café expresso. É fartura pra quem gosta de café, né? Muito. E tudo muito gostoso, né? Assim, qualidade e... Sempre tem uma coisa integral e as outras coisas normais. Padrão Sesc. É, padrão Sesc. Muito gostoso. E no final do vídeo a gente dá mais detalhes, dá, como sempre, as nossas considerações, né? A gente fala mais e agora aproveitar esse diazão. Bora. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Bom, começando esse diazão aqui agora, a gente vai levar a Belinha ali no brinquedo aquático. A gente sempre teve vontade de ir nesse brinquedo aquático, né, amor? Mas a gente não tinha filho, então a gente ficava com vergonha. Então agora que a gente tem, a gente vai aproveitar. É lógico, a gente já veio aqui outras vezes, tá? E uma outra forma de você vir conhecer o Sesc é vir passar o dia aqui. Inclusive tem um vídeo nosso aqui no canal, vou deixar o link aqui embaixo. Nesse vídeo a gente passa o dia aqui e mostra, explica como que faz para conseguir esses ingressos. Então depois que acabar esse vídeo, dá uma olhada lá e agora a gente vai lá no brinquedão aproveitar.
Oi, filha. Pai. Bom, e logo que a gente passa pelo acesso para a praia, aqui do Sesc, tem um acesso que você sai direto para a praia. Já tem toda uma estrutura. Tem esses guarda-sóis de palha, que eu não sei o nome aqui. Tem as espreguiçadeiras de madeira. Então, e também tem guarda-sol para alugar. Se você precisar, eles têm guarda-sol, cadeira de sol para alugar aqui. E aqui também tem toda a estrutura externa, né? Tem os trailers ali do pessoal que vende porção, vende bebida. E quando a gente chega, eles já te abordam, já oferece o cardápio, já mostram o cardápio pra gente. Então, se a gente quiser consumir alguma bebida aqui ou pedir alguma porção, nessa também tem como pedir aqui pro pessoal que trabalha aqui fora. E você vê que a faixa de areia aqui dessa praia, ela é bem extensa, ó. A gente vê a faixa de areia até ali, bem longe. É uma caminhadinha boa até chegar lá. Chegando aqui na parte das piscinas, perto da hora do almoço, tá um fluxo até que grandinho aqui de pessoas, por conta do horário também, né? Então o pessoal vai revezando, vai um pouquinho na praia, vem um pouquinho pra piscina, e só que daqui a pouco vai ficar vazio porque a galera vai correr pro restaurante pra almoçar. Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. E como a gente comentou, a gente conseguiu essa hospedagem na modalidade compra direta, que é quando alguém é sorteado, por algum motivo não pode vir, cancela essa reserva em cima da hora, e aí o Sesc disponibiliza no site essa hospedagem para qualquer pessoa que tenha credencial do Sesc poder comprar. Foi assim que a gente conseguiu. E eu fiz um vídeo enquanto eu fazia a compra, eu gravei a tela, enfim, eu vou deixar o link desse vídeo aqui, vou deixar aqui no canto da tela também o card, você clica depois se você quiser saber como fazer essa compra direta. Não é um vídeo de alguém que nunca veio e tá ensinando como fazer, né? Como alguns vídeos que eu vi anteriormente, quando eu tava tentando comprar, não sabia como era. É o vídeo de alguém que conseguiu e tá compartilhando com vocês para ajudar, né? Para que mais pessoas consigam vir, consigam aproveitar dessa estrutura. Então, dá uma olhadinha lá, espero que ajude vocês. Beleza? Pois é, a gente pegou aqui uma bicicleta, né? Para ser mais rápido, para a gente conhecer ali a parte do lago de pesca, essas coisas. Mas já começou que a Belinha bateu a cabeça. E eu não sei não se pedalar até lá. Eu acho melhor você olhar pra frente. É mais vantagem do que andando, mas vamos ver, vamos que vamos agora, né? Já pagamos, então vamos. Chegamos aqui no lago e olha, me surpreendi com isso daqui, né? A estrutura tem caiaque, tem prancha de stand-up paddle, tem bastante coisa aqui.
tem uma parte ali no meio, parece uma ilha, né? Parece. É bonito demais. E aqui tem um mirante, olha só. Muito legal. Devolver a bike depois dessa aventura, né? Freia! Ô, aventura, viu? Gente do céu! Depois que eu virei mãe, eu tenho medo até de andar de bike, meu. Mas tá bom. Bora jantar. Quem tá com fome aí? Você tá com fome? Hã? Ah, ela levantando o dedo. Você tá com fome? Eu tô com muita fome. Vamos ver como é essa janta de hoje. Bora lá. Bora! Acabar esse dia, colocar a Belinha pra dormir e dormir também, né? Porque hoje o dia foi bem cheio, hoje tava bem gostoso, bem calor, a gente aproveitou muito, a gente bateu muita perna, andamos até de bicicleta. É verdade. Né? E vamos descansar e amanhã tem mais. Jantinha tava boa, barriguinha tá cheia e amanhã a gente acorda cedo pra aproveitar esse diazão. Porque amanhã é dia de ir embora, então vai ser meio corrido. É, mas bora descansar. Boa tchau. Noite. Boa noite. Tchau. Bom dia, mais um diazão começando por aqui. Vocês viram aí, né? O sol nascendo na praia, coisa mais linda. Eu, quando viajo, eu preciso acordar cedo para ver o sol nascer, não sei vocês, mas se eu não fizer isso, a viagem nunca vai estar completa. E o que não falta aqui é casa, é apartamento, eu não sei quantas casas tem para hospedagem aqui, mas é muita. Todo lugar que você olha tem casa. Aqui, por exemplo, ó, começa aqui, vai até ali no final e dá a volta. Aí, se eu venho aqui para a rua do lado, tem mais casas. E aí vai até o final ali, ó. Tudo casa. Tanto desse lado, quanto do lado de lá, quanto lá no fundo. Aqui na frente tem a capela e ali, um pouquinho mais adiante, tem a academia. Vou mostrar para vocês. Aqui a capela, inclusive, está aberta. Já agora são 7 e pouquinho da manhã. Fica de frente para o mirante. Ali, ó, tem um mirante que você pode subir até lá em cima para ter essa vista 360 de todo o balneário. E a galera acorda cedo, acorda animada, tem uma programação. Para quem acorda cedo aqui, tem um pessoal fazendo yoga ali, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Com instrutor e tudo. Então, para você que gosta de acordar cedo, praticar atividade física, aqui não falta opção. Chegou aquela hora tão esperada. Vamos lá conhecer nosso quarto.
Aqui eu só quero mostrar já aqui na frente, gente, olha que bonito, né? Esse paisagismo, em cada apartamento tem a sua plantinha específica, né? Diferente um do outro, olha que bonito. Aí aqui nós temos uma rede, né? Esse espacinho com rede. E aqui o que me chamou bastante atenção, em cada apartamento tem esse chuveirinho aqui, ó. Olha só, fechadinho, bonitinho, tudo organizado. Aí aqui dentro tem varal, tem uma ducha e tem uma pia. Então não fica bagunça dentro do apartamento. Ou então você veio da praia, já quer tomar um banho? Olha isso, né? Poxa, que diferencial. Pendurar a roupa seca rapidinho aqui, seca, né? Seca rapidinho. E olha só a vista, né? O jardim que a gente tem aqui na frente. Bom, vamos lá. Eu achei esse quarto super confortável, um espaço super bom. E assim, esse quarto é projetado para famílias pequenas. E mesmo assim eu já achei bem espaçoso. A nossa cama, que é uma cama grande, não é uma cama padrão, é uma cama maior, tá? Super confortável, travesseiros de muita qualidade. Já temos um ar-condicionado aqui, ó, que precisa, né? Região de praia é bem abafado. Aqui a gente tem televisão, frigobar, que não é abastecido, tá? Mas deixa eu mostrar. Eles deixam essas garrafas aqui pra gente abastecer lá naquela copinha, né? Você pode encher de água. Então, com água você não se preocupa aqui no Sesc. Aí temos aqui também esse sofá-cama, que você pode puxar embaixo, vira mais uma cama. E embaixo da nossa cama também, ó. Você pode puxar e vira mais outra cama. E que eu achei tão bonitinho deles, né? Que eles viram que a gente tava com o bebê. Eles já equiparam aqui pra gente com esse bercinho pra Belinha. E uma banheira que tá lá no banheiro. Já vou mostrar pra vocês. Aliás, olha aqui, né? Esse espelho bem grandão também. E esse guarda-roupa aqui que cabe tudo. Achei bem, bem bacana. Bem espaçoso também. Banheiro, pra quem também precisa, quem é PCD, é um banheiro adaptado, tá, gente? Então aqui, ó, tem os corrimões aqui, ó, pra quem precisa, né? A ducha muito boa, lá eles colocaram uma banheirinha pra gente, né? Duchinha muito boa. Eu achei bem bom o espaço aqui, essa bancada, achei um espaço bom também. E o teto, né, tem esse detalhe do teto que é aberto, então tem a iluminação natural, que é bem importante. E é isso, essa janela aqui, ela abre todinha, tem uma persiana, né, ela abre toda, então entra bastante luz natural também. Ou seja, eu amei esse espaço, achei um quarto muito confortável. E tem o detalhe da porta, que tem uma porta para isolamento acústico, fecha ali, gata. Ah, sim. Além, então, além da porta, que é essa porta de correr, né? De isso, correr. Tem essa outra que você fecha também, quando for dormir, enfim. E ela elimina bem o ruído lá de fora, é um silêncio total aqui, eu achei sensacional. Bem que aqui à noite também nem precisaria, porque a gente só escuta, gente, barulho dos animais, dos bichinhos mesmo, sabe? Grilinho, essas coisinhas, passarinho. Então é um negócio muito gostoso, a gente que mora na selva de pedras, né? Se a gente ouve um passarinho, a gente acha a coisa mais deliciosa do mundo. Enfim, e aqui pra entrar no apartamento, né, é tudo digital. Então cada um tem a sua chave digital, né? Encostou aqui, ele abre. Bom, aqui em cada conjunto de apartamentos, no meio, tem uma copa. Vem ver, que legal. Pra quem tá com criança, igual a gente, é maravilhoso, ó. Tem filtro. E lá no nosso quarto tem já as garrafas, que você pode vir aqui e abastecer a garrafa tranquilamente. Ó, como que chama isso aqui? Liquidificador. Esqueci. Micro-ondas pra gente, né, esquentar mamadeira. Isso aqui é maravilhoso. E olha aqui, gente, que diferencial, né? Máquina de lavar. Aí, pelo que eu entendi, é que você pega uma ficha lá na portaria, lava sua roupinha, tem secadora também. Custa R$5 a ficha. Quanto? Cinco. Cinco? Uhum. Oh, deveria ter trazido minhas roupas de casa pra lavar. Olha só, aqui tem tábua de passar também, ferrinho do...
do raiz, né? Black & Decker. Esse é o que passa de verdade. E ó, tem isso aqui também, eu acho que é pra gente, se quiser dar uma ajeitada no quarto, né? Vassoura, eu acho que tá liberado também. Vou fazer isso daqui a pouco. É isso. E, nossa, super legal, né? Muito. Em cada. No, é engraçado que assim, em cada conjunto tem o seu. Não precisa você sair batendo perna, procurando micro-ondas, né, filha? Tem tudo aqui, gente. Que comodidade. É, nossos últimos momentos aqui. É. Fomos lá no brinquedão, levar a Belinha pra brincar na água um pouquinho. Agora a gente vai pra praia. A gente vai se despedir da praia, né? É. E depois já pensar no almoço e arrumar as coisas pra poder voltar pra casa. É, dia quente, calorzinho hoje, eu tô pra dizer que tá demais. A gente almoçou depois que a gente saiu da praia, um baita do almoço, hoje tava top. Tinha uma salada de frutos do mar com lula, camarão, sensacional. E agora eu tô indo buscar o carro no estacionamento pra gente colocar as malas e ir embora. Estacionamento a gente pagou pra duas diárias, R$14, ou seja, R$7 a diária do estacionamento aqui. Achei um preço bem bacana. Acabou! Pois é, acabou nossa hospedagem. A gente espera que vocês tenham a mesma sorte que a gente teve, ou de serem contemplados, ou de conseguir alguma desistência através do site. Mas fica a dica, vale muito a pena. A gente já sabia que seria de boa qualidade, que seria tudo muito nota 10, mas assim, a gente foi surpreendido com o melhor. A gente gostou muito de tudo, tanto do quarto, aqui o complexo a gente já conhecia, né? Mas ficou muito mais especial estando hospedados, né? E a alimentação também. Enfim, tudo muito maravilhoso, gente. É realmente padrão Sesc. Não temos o que falar, né? Muito maravilhoso. É, no que diz respeito ao quesito hotelaria, o Sesc é nota 10. Tá super aprovadíssimo. E agora a gente quer conhecer outros Sescs do Brasil aí, quem sabe, né? Isso, então fica de olho aí no nosso canal que possivelmente vai vir outros Sescs por aí. Então é isso, a gente fica por aí. Não esquece de compartilhar, né? Curte também, dá aquela moral pra gente. Se tiver alguma dúvida também, escreve aí que a gente vai responder. E a gente se vê numa próxima. Tchau. Tchau. Ah, esqueci de falar que a gente foi sorteado para voltar aqui em maio. Tomara, acredita? Que seja calor. Essa é uma história que a gente vai contar depois, como é que a gente conseguiu. Isso. Mas a gente vai voltar. Vamos sim. Tchau.